pessoal, o resultado final aí, apenas 2 meses. Sem folhas amarelas, todas as folhas estão lindas, bem verdinhas. A planta já deu outras folhas aí, outros brotos novos. E ela está se desenvolvendo aqui super bem. Márcio, eu consigo fazer essa dica com que tipo de planta? Olha só, você consegue fazer com suculentas, com dólar, com dinheiro e penca, com angiboia. E fica bem legal, bem convidativo aí para a sua casa. Deixa a sua casa linda, bem harmoniosa e quebra também aí alguns paradigmas de algumas pessoas que vão chegar para você. Como é que você conseguiu fazer isso? A parte de baixo fica assim, ó. Tá vendo? Então não tem nenhum risco aí de cair o solo e fica bem tranquilo. Aqui, pessoal, substituiu o barbante por aquela linha de pedreiro. Você pode usar fio de cobre, pode usar fio de nylon aí, esse tipo de linha aqui, ó, para construção civil, porque ela é bem mais forte, não vai se apodrecer com o tempo. Quando eu fiz o vídeo a primeira vez, não tinha linha de nylon aqui em casa, por isso que eu fiz com barbante. Depois eu só peguei o arame para poder pescar aqui na parte superior aqui e poder traçar aí o suporte. Fica maravilhoso e vale muito a pena. Gostou do vídeo? Já deixa aquele like pra mim. Lembrando que aqui no canal do Cantinho de Casa tem vídeo novo toda quarta e todo sábado aí pra você. Abração, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!